Se ontem a chuva atrapalhou o carnaval de Quiririm em Taubaté, hoje está chovendo gente e confete. Ontem aqui no Quiririm choveu, mas hoje a chuva ainda não chegou e as crianças já estão aqui no matinê neste domingo. As crianças brincavam e dançavam em cima do palco. Mesmo sendo matinê, muitos adultos também participavam da festa. Thaís Satorino, Carnaval 2023 é na cidade.